dia, bom dia. É, galerinha, tá meio frio. Eu tô de... só de corta-vento, normal. Hoje é feriado aqui em São Bernardo. São Bernardo do Campo. Oxi, o cabelo do tiozinho roxo. É mais novo que eu. Pelo menos tem mais cabelo. Hoje é feriado de São Bernardo do Campo. Animax aí. Bem ansioso ali pra passar no vermelho. Ai, ai. Nem sei, do nada eu virei a câmera aqui. Eu vou gravar um vídeo longo. Espero que esteja pegando tudo bonitinho. Tem uma base da polícia militar aqui. Terceira. E aí eu trabalho em Diadema, e quando é feriado em São Bernardo eu tenho que trabalhar. Mas quando é feriado em Diadema, feriado em Diadema, eu também trabalho. Por que que eu também trabalho? Porque a gente atende cliente de, tipo, do Brasil todo, vai. E a maioria dos nossos clientes não é de Diadema, é de São Paulo, São Bernardo, de Mauá, Santo André. Ó, perigoso cair nesses cascalhos aqui. GTI. Tá puro ou não? Aí, feriado de Diadema também tem que trabalhar. E depois esse dia é recompensado numa outra situação. Será que esse suporte aqui aguenta 250 por hora após fazer o remap? É, a única coisa que eu sinto saudade da Tracer é a bolha, né? Salvava muito no vento, ajudava pra caramba. A bolha salvava pra caramba. Volta aqui na bolha. ZX6. A bolha salvava muito. Só que
E o tanque, né, que eu sinto saudade. O tanque da 3 era 18 litros. Esse aqui é 14. Olha lá. Vai com Deus, meu amigo. Aí o tanque era 18, esse é 14. Então esse daqui vai embora rapidão. 4 litros faz diferença. Esse nome aqui no painel, não prestei atenção nisso. Enfim, é a saudade que eu sinto dela. E ela era mais confortável, né? Você tipo casava na moto, é, não sei explicar. Ela era mais robusta, né? A esposa amava a garupa da Tracer. Esse 6 entrou sentido Rodoanel. Ele é mó perigoso. Quer dar acelerando. Esperto. Fora isso, a 09 é bem divertida, galera. Pra quem não sabe, eu já tive uma MT-09. Mas era o modelo 2016. A gente tá batendo coisa da blusa aqui, tá fazendo barulho no microfone. Eita, guarda aí. Tenta colocar ele dentro da jaqueta, não, dentro da mochila. Ô, cordãozinho do caramba. Acho que foi. Agora foi. Agora você fica aí, quietinha, sem atrapalhar meu vídeo. Nossa, dá de sexta, mano. Aqui é o Riacho Grande. Se eu continuasse aqui em cima, eu ia sentir do litoral. Mas, como eu tenho... E não tenho a vida ganha igual vocês aí, eu tenho que trabalhar, né? Senão quem vai pagar a gasolina da 09? Bem melhor mexer na placa dessa moto. Chora, levanta, mano, você viu? Você é louco. Vem muito forte. Tomar cuidado, você vira. Ó, 2 IPVA aí, ó. Situação existe a necessidade do amortecedor de direção, mas se for acelerar forte igual eu tô fazendo agora, deixa sempre ativo no 10, no 15 aqui, ó.
ondulação de asfalto, essas remendinhas. É dois palitos para a moto dar aquela chimadinha, né? Mas como a moto já vem do acerto legal que eu deixo, pneu bom, calibragem correta para andar assim. Não é a calibragem para acelerar forte, é a calibragem que eu uso no dia a dia. Mas não é a calibragem que o fabricante recomenda. Porque para quem não sabe, o fabricante recomenda uma calibragem de durabilidade, né, de combustível e pneu. Porém a moto fica mais dura, ela não fica confortável, ela não estabiliza muito no chão. Aí, ó. Viu o caminhão da seta e entra? Deu seta e entrou. Por que que não entrou antes? Aí depois começava a ficar protegendo. Oi, e o caminhão é grande e que não dá pro freio. Então faz antes, né? Seja prevenido. Não precisa matar as pessoas. E aí o amortecedor de direção a gente usa para precaver essa situação, que a moto fica muito leve. Mas nessa moto ele é mais necessário após o remap, desde que você use esses pneus que eu estou usando. Hoje é feriado, galera. O que vocês estão fazendo na rua? Direto só em São Bernardo. E lembre sempre de desativar o amortecedor de direção. Primeira vez que eu fui usar na 07, 2020, primeira moto que eu tive grande. Eu não desativei, quando chegou no corredor, você precisa equilibrar a moto. A moto do guidão tava dura, eu quase caí. Aí eu parei a moto com tudo, coloquei o pé no chão, desativei e aí segui viagem. Aí eu aprendi que amortecedor de direção não se para a moto com ele. Você desativa antes de sair da rodovia. Meio baixo o pneuzinho da moto. O pneu tá meio baixo, tá? Galera, falei, não falei nada, né? Eu só queria fazer um videozinho para não ficar despercebido sem vídeo para vocês. Oh, parou. Olhei pro lado, olhei para frente, transparada. Essa moto é muito divertida, galera. Gruda, a gente não sabe quem é, né? A moto colou aí atrás. Paga pra ver também, né? Aqui tá todo zoado o piso.
tamo juntão. Eita, opa, opa, opa. Se eu freio, eu caio. A moto distracionou. Fui dar um grau ali, ela distracionou. Tava molhado o chão. A moto é muito forte, né? Aqui já é Diadema. Eu trabalho aqui, pra esses lados. É isso aí, galera. Tamo junto. Eu acho que esse vídeo vai ficar curto, né? É o buraco do caramba. Mas é isso aí. Deus abençoe vocês. Obrigado por acompanhar. E até o próximo. A gasolina já foi, ó. Vou ter que encher o tanque de novo. Faz parte. Aí encheu o tanque segunda-feira. Hoje é... Não? Caramba, segunda-feira foi ontem. Enchi o tanque semana passada. É o tanque por semana que vai. Eu rodando assim, fazendo meus videozinhos. É isso aí. Tamo juntão. Até o próximo, galera. Fiquem com Deus. Valeu, fui.